Thank you.
Thank you.
여기 있는 번호가 Thank you.
Eles têm outro carro, acho que eles vão buscar. Thank you.
has llegado?
Não é nada, pá.
está. E lá as outras três colinas são. Está. Acá um pouco abaixo, é perto daquele prédio amarillo, uh-huh. que tem esse convento do Carmo. É uma colina. A outra é naquele prédio. So no challenges. Is it all flat? Apart from I mean, yeah, three quarters are flat. Three quarters of the land are flat. Only the quarter of the south is close to the church. How was the flight? He was my father. Então,